jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. Edição de 2008 do Torneio Olímpico Jovem Atletismo, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, uma competição que é a grande festa do atletismo juvenil nacional. Sim, é uma competição que ultrapassa o próprio âmbito desportivo, pois todos estes jovens vivem com grande ansiedade a possibilidade de representarem as suas associações distritais no Olímpico Jovem, porque para além de ser um dos pontos altos da sua época desportiva, é também em termos de convívio um momento muito importante para todos estes jovens. E esta edição de 2008 tem como sede Leiria, de resto estamos com imagens do centro de Leiria com a tradicional cerimónia de abertura. Chega agora a tocha olímpica. E cá está transportada pela Presidente da Câmara de Leiria, Isabel Damasceno, juntamente com a Vânia Silva e o Carlos Calado, dois recordistas de Portugal, que são os padrinhos desta competição, dos atletas desta região. E esta competição, com a tocha olímpica, com o desfile, com o hino nacional que se ouve agora e mais tarde com o juramento, com o compromisso de honra por parte dos atletas, faz esta competição realmente uma coisa muito diferente para todos estes jovens em relação ao que estão habituados nas outras provas. Vamos então para a leitura do compromisso de honra com Irina Rodrigues e José Costa, dois jovens atletas da região. Nós, concorrentes ao Olímpico Jovem, concorrentes ao Olímpico Jovem, vindos de todas as regiões do país, prometemos cumprir com o espírito desportivo, ver em cada necessário um amigo. Isto presentes nesta competição as 22 associações de todo o país, assim como uma delegação de Macau. E aí estão os padrinhos desta edição de 2008, Carlos Calado e também Vânia Silva, dois emblemas do atletismo da região. Carlos Calado, que foi, recordemos, bronze nos Mundiais de Pista em Edmonton, no comprimento, com 8,21 m, apenas um exemplo. E a Vânia Silva, 34 vezes ao serviço da Seleção Nacional. E aqui imagens do local onde se disputa esta competição, a pista do estádio José Magalhães Pessoa em Leiria, talvez neste momento a melhor pista para provas que existe em Portugal, e onde vai ser disputada no mês de junho a Taça da Europa, em que Portugal vai estar presente com as suas equipas femininas e masculinas. E vamos então acompanhar algumas das finais desta competição. Estão em prova os iniciados, também os juvenis. Temos aqui a altura para o escalão de iniciados masculinos. O representante de Lisboa foi o segundo classificado. Davinei Ponces, um atleta que conseguiu uma excelente marca, 1,77 m, viria a ficar na segunda posição, apenas ultrapassado pelo representante de Macau, Kuong Lei Wong. De resto, vamos ter a oportunidade de ver a prestação do atleta de Macau já a seguir. Macau que acabou por ter um desempenho excepcional no decorrer deste Olímpico Jovem, com duas vitórias, com uma delegação muito, muito reduzida, como se sabe. É uma representação mais simbólica, mas normalmente Macau traz sempre atletas excelentes para estas idades. E cá está o vencedor da prova do salto de altura, 1,80 m. E vamos ter também a oportunidade de ver já a seguir a outra de vitória de Macau no decorrer deste torneio olímpico jovem no comprimento iniciados femininos. Sim, com uma excelente marca, 4,96 m, bastante longe da Isabel Vieira, da Associação do Porto, que fez 4,87 m, ficou na segunda posição. Ora, e o torneio olímpico jovem concentra a atenção de todo o atletismo. Vários foram os olímpicos presentes, como por exemplo Jéssica Augusto, que começou no Olímpico Jovem a praticar também o atletismo, curiosamente na disciplina da marcha, ela que é especialista em 1500. Foi a marcha porque eu era suplente aos 800 e aos 1500 pela Associação de Braga e não havia atleta para a marcha, então pediram-me a mim e a uma colega minha para fazer, para substituir ou para fazer a prova, e fui eu. E correu bem? Fui penúltima, duas faltas, pronto, pontuei. Cá está um exemplo interessante, que nem sempre o sucesso nestes escalões mais jovens é sinal de vir a tornar-se um grande atleta. A Jéssica Augusto, que era suplente quando era jovem, é agora a melhor atleta portuguesa.
Numa altura em que vemos já a grande final de 110 metros barreiras no setor masculino, juvenis Edgar Carrulo, de Lisboa, é o grande vencedor com 14 segundos 32, atrás o Hélio Vaz, da Guarda, e o João Fontela, de Aveiro. Vamos ouvir aqui o grande vencedor nesta final de 110 metros barreiras. Eu já à partida sabia que ia ter um adversário difícil. Tentei, durante a corrida, tentar me afastar dele o máximo possível, mas estava a ser um bocado complicado, estava a ir muito rápido entre as barreiras e chegava às barreiras já muito perto. Então eu tentei optar por uma outra tática, que foi, à saída da última barreira, tentar sair o mais rápido possível para lhe ganhar naqueles últimos 10 metros. E fui feliz e consegui, pelos vistos. E vamos já para o setor feminino. Aqui temos a distância de 100 metros barreiras, onde está em evidência Eva Vital. E esta jovem que representa a Associação de Leiria, na pista 6, está a correr em casa, é já uma referência a nível nacional, apesar de ser muito jovem. Reparem que consegue fazer uma marca excelente, 14.61, e com um grande avanço da segunda classificada, que se nota principalmente a partir das três últimas barreiras. A segunda foi a Stenia Betuncal, da Associação de Lisboa, com 15.19. Vamos ouvir aqui a vencedora. Eu acho que eu não parti assim tão bem como eu queria, mas eu acho que fui recuperando no a meio da prova. No final, a minha colega, que estava na pista 5, eu acho que bateu numa barreira e eu passei-lhe à frente, mas eu não. Mas penso que ela já tinha quebrado um bocadinho e eu mantive sempre o mesmo ritmo. E agora vamos para o escalão de iniciados, o outro escalão em competição, os 100 metros barreiras, o setor masculino. E uma prova com uma vitória da Associação de Atletismo de Lisboa. O atleta que irá vencer esta prova é Filipe Pita, mas desta vez uma vitória não tão folgada como aconteceu na prova feminina. O segundo lugar foi para Roberto Nascimento, de Aveiro, 14.41 para o primeiro classificado, está ali a correr na pista 2, e 14.59 para o segundo classificado, com uma recuperação final muito boa, mas a não conseguir passar o atleta de Lisboa. Aí está, vantagem para o representante de Lisboa. Registou-se ao longo de todo o fim de semana um enorme despique entre Leiria e Lisboa, especialmente. Lisboa é a associação com mais vitórias no Olímpico Jovem. Aveiro e Leiria também têm algumas vitórias. Leiria era o último vencedor em 2007 e este ano Lisboa tentava reconquistar este título que veio a conseguir na classificação coletiva final. E agora, os 80 metros barreiras, o setor de iniciados femininos. As distâncias das barreiras são adaptadas a cada escalão, isto significa que no setor feminino em iniciados, em vez de 100 metros, são 80 metros. A vencedora é da Associação da Guarda, Andreia Crespo, com 12 segundos e 40 centésimos. E a segunda classificada, Débora Tavares, de Aveiro, com 12.49. E como já tivemos a oportunidade de o referir, o fim de semana do Olímpico Jovem concentra as atenções de todo o atletismo. A campeã olímpica Fernanda Ribeiro também marcou presença e recorda os seus tempos em que competia nestes escalões. Acho que é giro, porque vimos representar a nossa associação, encontramos muitos atletas da mesma idade e acho que é uma competição importante, porque é quase os Jogos Olímpicos dos pequenininhos. A presença de Fernanda Ribeiro, também ela muito atenta ao Olímpico Jovem. E agora vamos regressar aos concursos para ver aqui Irina Rodrigues. Ela que leu o compromisso de honra no início da reportagem, no lançamento do peso. O peso não é a sua melhor especialidade, apesar dela ter vencido aqui com 14 metros e 2 centímetros. Ela é essencialmente uma excelente lançadora de disco, já uma grande referência a nível nacional e já com medalhas ganhas em competições internacionais do seu escalão de juvenis. Mas o que é certo é que acabou por garantir nova vitória para a Leiria, a sua associação. Exatamente, e com uma grande margem da segunda classificada do peso, que foi Soraya Ruas de Aveiro, com 12.90 para os 14.02 de Irina Rodrigues. E agora vamos para as provas de marcha em simultâneo, masculinos e femininos. Normalmente faz-se em simultâneo estas competições, porque são competições que duram algum tempo, são provas, neste caso, para os jovens de 4 km.
Os rapazes estão a marchar nas pistas 1, 2, 3 e 4. Podem reparar que há pinos colocados ali no risco que separa a pista 4 da pista 5. E as raparigas estão a fazer a sua prova ao mesmo tempo, mas nas pistas 5, 6, 7 e 8. Não partiram exatamente do mesmo local, apesar de a distância ser a mesma, porque como as raparigas marcham pelas pistas de fora, tem que haver uma decalage para que no final da prova os 4 mil metros sejam exatamente os mesmos, tanto para rapazes como para raparigas. E vamos conhecer os vencedores, tanto no setor masculino como também no setor feminino. No setor feminino, a prova foi ganha por uma atleta da Associação de Atletismo de Santarém, com 22 minutos, 12 segundos e 95 centésimos, e tratou-se de Ana Urlebaus. Já no setor masculino, o vencedor foi um jovem da casa, Bruno Pedro, da Associação de Leiria, que gastou 19 minutos, 35 segundos e 27 centésimos. Vamos então para o fecho das provas de marcha nesta edição de 2008 do Torneio Olímpico Jovem em Atletismo, competição realizada em Leiria. É o fecho das provas de marcha e nós vamos ter também aqui a oportunidade de vos apresentar mais um dos grandes emblemas do atletismo nacional que marcou presença neste fim de semana de atletismo juvenil em Leiria. Obviamente estamos a acompanhar as provas de marcha e a Susana Feitor, a nossa mais conceituada marchadora nacional de todos os tempos, não deixou de estar presente e de recordar junto à nossa reportagem também os momentos em que iniciou a sua larguíssima uma carreira no atletismo. É a mais conceituada da Marcha Nacional, a Susana. Sim, de longe, uma das atletas mais conceituadas de qualquer uma das disciplinas. Ela que consegue ganhar o seu primeiro grande título, campeã mundial de juniores, com 14 anos, e desde aí tem tido realmente uma carreira espetacular, uma carreira não só bastante longa, como recheada de sucessos, tanto nos escalões mais jovens como mais tarde em campeonatos da Europa, campeonatos do mundo e mesmo em Jogos Olímpicos. A Susana Feitor, que começou por ter resultados de grande destaque logo enquanto juvenil. Exatamente, ela tinha 14 anos, foi campeã mundial de júniores. Costuma-se dizer que quem começa a ter sucessos muito cedo, depois também termina a sua carreira ou tem um abandono precoce mais tarde. Isso muitas vezes é a regra, mas a Susana Feitor, devido à sua enorme dimensão, tanto como atleta como em termos mentais, é uma atleta fortíssima em termos mentais, tem sobrevivido a muitas lesões, é uma atleta que tem sido muito castigada por lesões e tem sempre conseguido dar a volta por cima e apresentar sempre em excelentes condições. Ela é realmente uma exceção à regra de uma atleta com uma carreira longuíssima e sempre a um grande plano. Susana Feitor, também presente na edição de 2008 do Torneio Olímpico Jovem, numa altura em que temos aqui o fecho das provas de marcha, 4 mil metros de marcha, tanto no setor masculino como também no setor feminino. Vamos ouvir aqui Susana Feitor, no Olímpico Jovem. É a melhor recordação que eu tenho do atletismo na altura que fiz o meu início, porque conhecíamos gente de todo o país, era um fim de semana incrível, tínhamos a oportunidade de estar fora de casa. A minha primeira participação foi em 89 e nunca mais vamos esquecer a Clarinha Balneário Século, aquele convívio fantástico. E acho que a possibilidade de competir e conviver ao mesmo tempo é, no fundo, aquilo que o desporto nos dá, não é? Por isso é que é algo espetacular. E vamos já para o triplo salto, setor masculino juvenis, para vermos aqui um concurso muito disputado. É um concurso que termina com a vitória deste atleta, João Frias, um representante da Associação de Atletismo da Madeira. Ele venceu a prova com uma marca de 14,55 m, mas não foi uma marca válida em termos de recorde pessoal ou em termos de marca para os rankings, porque o vento soprava a mais de 2,1 m por segundo e a mais de 2 metros as marcas das provas de saltos horizontais e as provas de velocidade até 200 metros e de barreiras não contam depois, contam para a vitória na prova, logicamente, mas não contam como marcas para os rankings. Mas a segunda marca deste atleta foi 14,36 m, essa sim com um vento de 1,5 e essa válida para os rankings. De qualquer maneira, tanto com uma como com outra marca, a vitória seria de João Frias da Madeira. O representante de Leiria também esteve bem. Esteve bem, o Ruben Silva foi o único de todos, além do João Frias, que passou dos 14 metros, fez 14,07, foi segundo classificado. Muito bem, também as provas de velocidade, designadamente os 100 metros planos no setor masculino, juvenis. Uma prova que, em que à partida havia dois atletas favoritos, com os resultados pessoais melhores que os restantes.
Gorga Bivetti de Lisboa e Jorge Moreira de Braga. Marcas muito perto já dos 11.00. Excelente partida do atleta de Lisboa. Agora uma recuperação do atleta de Braga, mas na ponta final o Gorga Bivetti acaba por ser mais forte, 11.18 contra 11.21 de Jorge Moreira. Apenas 3 centésimos separaram estes dois atletas, mas a vitória ficou em Lisboa. Em Lisboa, e assim construindo a sua vitória coletiva na competição. Agora o representante aos 100 metros planos na reportagem. Parti mais ou menos, não foi uma boa partida. Tive que recuperar ali o atleta de Braga, que vinha à minha frente. Não larguei muito a passada, mas no fim consegui fazer um bom fim e isso foi o que me permitiu ganhar. E nas bancadas também a Carla Tavares, especialista em 100 e 200 metros, incentivando os jovens atletas. E a principal favorita a esta prova era a atleta de Lisboa, mais uma vez, Filipa Martins. E uma das suas adversárias é uma barreirista. A Leiria colocou aqui assim a Eva Vital, que já tinha ganho os 100 metros de barreiras tão bem na velocidade, e a Eva Vital consegue ser segunda, mas realmente a Filipa Martins está a um nível superior nesta prova de 100 metros. Excelente corrida, já de notar uma boa técnica e uma marca muito boa, 12-13, com um vento favorável apenas de 0,4, é uma excelente marca e muita atenção a esta atleta Filipa Martins. Ela que, se continuar com este nível, pode inclusive aspirar a entrar nesta feita de 4x100. Foi uma marca realmente muito boa para uma atleta juvenil. Minha partida foi boa. Depois houve uma parte em que tive que fazer uma boa recuperação e a partir daí é que começou a sair mais e não desisti até ao fim. Foi uma ótima ponta final, não é? Foi, exatamente. Foi uma ótima ponta final. E continuamos na velocidade. Os iniciados têm apenas os 80 metros. Sim, cá está mais uma vez a adaptação das distâncias em função das características de cada um dos escalões etários. As características do desenvolvimento dos jovens nestas idades aconselham a distâncias específicas para cada idade. Na velocidade, para os iniciados, tanto femininos como masculinos, é aos 80 metros. E aqui, vitória para Setúbal. Vitória para Setúbal, uma vitória muito, muito renhida, apenas com 2 centésimos a separar o primeiro e o segundo classificado. Partida melhor para o atleta de Aveiro, mas grande recuperação do Ricardo Pinto na ponta final, a fazer 9.31 contra 9.33 de José Viegas de Aveiro. Vantagem para Setúbal no escalão de iniciados, os 80 metros planos. E agora vamos ouvir aqui a madrinha da competição, Vânia Silva, recordista nacional do lançamento do martelo. Nunca pensei em ser com a madrinha. Depois do convite fiquei mesmo bastante contente, porque esta prova para mim é mítica, para muitos jovens é a primeira vez que estão a representar uma seleção e para eles também acho que é espetacular. Acho que é o culminar de um treino e depois vem aqui representar a seleção distrital e além disso é muito bom para eles para fazer novas amizades, porque o atletismo além de ser competição também é uma festa. Neste caso o Olímpico Jovem é uma festa. E continuamos com a velocidade, agora os 80 iniciados femininos. E mais uma vez, os ventos que sopram aqui em Leiria a mostrar que esta é uma excelente pista, não só para se fazer resultados, têm-se feito bons resultados em todas as competições, como para esses resultados serem validados. Nesta prova feminina, o vento praticamente não se fazia sentir, mais 0,1 metros por segundo, que validou a vitória de Andreia Crespo da Associação da Guarda. Já é a segunda vitória que vimos para a Associação da Guarda, com 10.41. Andreia Crespo a ficar um décimo à frente de Mariana Cabral do Algarve, com 10.51. E agora o outro padrinho da competição também na reportagem, Carlos Calado, ainda o recordista nacional do salto em comprimento. É sim, não, porque eles estão concentrados naquilo que se propuseram vir fazer, que é dar o seu melhor. É claro que tudo aquilo que lhes posso dizer e incentivar, para mim também é um estímulo, porque eu, uma vez acabada a minha carreira, estou a reviver emoções, não do Olímpico Jovem, que nunca tive a felicidade de participar, porque quando cheguei já era júnior, mas de voltar a estar nas pistas e a ver competições, o que me desperta e me estimula bastante, porque foi a minha vida durante uma série de anos.
E agora vamos para a altura, juvenis masculinos, aí está um atleta de Lisboa em vantagem. E uma vantagem realmente enorme, uma diferença para o segundo classificado de 13 cm, 1,94 m para o Danilo Pereira de Lisboa e o Rodolfo Brites de Leiria, 1,81 m, portanto um excelente salto para este atleta lisboeta a vencer categoricamente esta prova do salto em altura. E vamos fechar com a estafeta de 4 por 100 metros, setor masculino, juvenis. Uma prova de estafeta de 4 vezes 100 metros, em que a Associação de Atletismo do Porto, com uma equipa formada por Cláudio Ferreira, Diogo Santos, Miguel Pereira e Pedro Machado, foi a mais rápida de todas as associações presentes, com 44 segundos 28 centésimos. E Lisboa acaba por vencer coletivamente a competição, roubando o título a Leiria. Exatamente, Lisboa recupera um título que já foi seu durante muitas vezes e Leiria consegue uma excelente prestação também na segunda posição. Leiria tem vindo a fazer realmente um trabalho muito bom, tanto na formação de treinadores e depois, como consequência disso, na formação dos atletas, e consegue ombrear agora com Lisboa. Desta vez a vitória foi para Lisboa, mas não é isso que interessa. O que interessa é realmente este convívio e uma oportunidade aos nossos melhores jovens para participarem numa competição com outras características, onde têm despontado algum dos melhores talentos portugueses das últimas décadas. E no fecho da sessão temos ainda os 4 por 100 metros, mas no setor feminino. E tal como no setor masculino, Lisboa não consegue a vitória na prova de estafetas. No masculino, Porto foi primeiro, Lisboa foi a segunda equipa. E também no feminino isso viria a acontecer. Lisboa voltou a ser a segunda, mas desta vez o primeiro foi Leiria. Leiria tinha uma equipa constituída por Iliana Jorge, Eva Vital, realmente uma atleta muito importante nesta equipa de Leiria, Carla Santos e a Irina Rodrigues, uma lançadora a fechar a estafeta de Leiria. Mostra realmente a importância de um trabalho generalizado nas várias disciplinas, nestes escalões mais jovens. Temos uma barreirista que faz velocidade, uma lançadora que faz velocidade. É isto que deve ser o trabalho com os jovens. E esta equipa polivalente de Leiria a vencer numa marca de 49 segundos 82 centésimos. Curiosidade para realmente o último percurso da Irina Rodrigues. Na classificação coletiva da edição de 2008 do Torneio Olímpico Jovem, temos Lisboa na primeira posição com 663 pontos, depois a Leiria com 650, Leiria que venceu em 2007, e a fechar o pódio temos a Associação de Atletismo de Aveiro com 597,5 pontos. É o pódio coletivo do Torneio Olímpico Jovem 2008, competição realizada em Leiria. Acolhemos de braços abertos esta competição, porque sabemos que temos aqui infraestruturas capazes de acolher este tipo de provas, temos uma organização também capaz de dar satisfação a estas organizações, e penso que também é uma mais-valia e um reconhecimento para o trabalho, quer dos clubes, do concelho e do distrito, e também o empenhamento dos técnicos, dos atletas, e também acaba por ser mais um teste que estamos a fazer para a edição da Taça da Europa. E a fechar também as declarações de Isabel Damasceno, presidente da Câmara Municipal de Leiria, autarquia anfitriã da competição. Quando o estádio foi feito, a ideia era que fosse um estádio para futebol, e eu, o EFA, insistia muito que não devia ter pista de atletismo porque permitia uma maior proximidade dos espectadores com o espetáculo de futebol. Eu insisti muito e, em determinada altura, tive mesmo que dizer: ou tem pista de atletismo ou Leiria não será estádio do Euro. E foi esse ultimato que permitiu que tivéssemos a pista. E eu estou muito satisfeita porque tem permitido não só a realização aqui de provas como esta e a Taça da Europa, que já teve em 2005, vai ter este ano novamente, mas sobretudo a adesão dos jovens da região à prática do atletismo. Não tenho dúvida nenhuma, se esta infraestrutura não existisse com estas condições, nós não tínhamos tido o incremento significativo da prática de atletismo na região como temos. E assim foi a reportagem da edição de 2008 do Torneio Olímpico Jovem em Atletismo. Vantagem para a delegação de Lisboa.